Tébanos. Covardes que se renderam a Xerxes. Eu odeio a água. Eu desisti de pescar. Sirvo aos deuses agora. A pesca é um ofício digno. O que causou essa mudança? Foi uma tempestade. Como se os deuses pisassem sobre a terra. O navio virou e afundou. Exatamente ali, os deuses me salvaram. Aconteceu depois de você pegar uma relíquia de pedra? Bom, pode ser que eu tenha usado pedras do templo como âncora. Nada de valor. Que bom que os deuses protegeram você nisso tudo.